Continuamos aqui na saga da Mercedes que pegou fogo. Já limpei tudo aqui, ó. Joguei um primer. Agora eu vou jogar uma tinta para depois ver o que que eu vou fazer com esse chicote. Mas já mudou, ó. Passei uma lixa em tudo, retirei as partes queimadas. O módulo de injeção dela vai aqui, ó. Não afetou. Agora eu vou jogar uma tintinha e começar a desmontar a outra. Tava olhando aqui, eu acho que vai ser mais fácil eu emendar os chicotes, ó. Não queimou muitos fios, mas vamos desmontar aquela outra e ver o que que a gente vai aprontar. Já aproveitei para jogar uma tintinha aqui. Joguei uma tinta ali dentro e vou começar a remover, né, essas coisinhas daqui, ó. Fez com cola. Eu tenho uma ali, não tá 100%, mas já fica mais bonita que essa aqui. Quero ver pra mim tirar isso aqui agora. Olha como já mudou, ó. Essa já era. Lavei as borrachinhas. Agora a gente coloca as borrachinhas aqui, ó, de vedação. Vai a outra ali do lado. E eu já encomendei o para-brisa. Trincou aqui. Quer ver? Parece que tá solto. Acho que soltou a cola. Olha lá. Soltou a cola. Com o calor. Mas vai demorar uns 15 dias para chegar o para-brisa. E a gente vai mexendo nessa parte. Pegar as outras borrachinhas e encaixar aqui certinho. E encaixei as borrachinhas aqui. Agora eu tô sofrendo para remover isso aqui daqui, ó. Meu Deus. Bora lá pegar um estilete da Start. Eu acho que ele vai nos auxiliar. Tô raspando o estilete aqui. Mas o negócio tá feio. Pegar um strike. Vamos jogar um pouquinho de strike aqui. Ver se remove. E eu cortei um biquinho de pneu, ó. Coloquei na ponta da parafusadeira. Vamos ver se remove. Eu acho que isso aqui vai dar bastante trabalho, galera. Vou passar o soprador aqui pra ver também. Usaram um tubo de cola aqui, ó. Mas tá saindo. Devagarzinho. Ele vai saindo. A gente vai limpar certinho. E vamos colocar a moldurinha aqui certinha. Só encaixei a pecinha aqui, ó. A nossa também tem um detalhezinho aqui em cima. Mas já vai mudar, ó. Agora eu vou fazer isso do outro lado. Olha a diferença. Já comecei a desmontar essa outra aqui, ó. Vamos pegar a lanterna. Soltar a tomada aqui. Depois tem que desmontar o interior dela. Olha, essa borrachinha aqui tá feia, ó. Essa nossa aqui, galera, a lanterna tá quebrada. Já vamos colocar essa aqui no lugar.
Falta soltar só mais um parafusinho ali só. Lanterna trocada. Já vai mudando. Agora vou mexer nesse lado aqui, ó. Remover esse. E depois temos que mexer aqui dentro. Olha a bagunça de peça. Tudo isso vai ter que voltar aqui, ó. Antes de eu desmontar aquela outra azul que tá montada lá, galera, essa aqui tá mais judiada, ó. A gente tava pensando em emendar o chicote. Então o que que eu vou fazer? Vou ver se eu corto o chicote dessa aqui. Ó, já achei o alarme. Essa aqui tinha alarme. Tem aquela resistência ali, ó, que da nossa queimou. Vamos ter que usar ela. Soltar ela certinho. Tô pensando em cortar esse bolo de chicote aqui para emendar lá. Pelo menos a gente usa os fios todos da mesma cor. Caso não funcionar, aí a gente vai ter que trocar o chicote. Mas aí a gente tem daquela outra. Mas é isso, ó. Vou ter que desmontar esse aqui para fazer o serviço bem feito. Só que antes de eu cortar, tem a chave. Vou trocar a bateria ali. Quem sabe ela não dá sinal de vida. Ou funciona, né? Será que é mais uma que vai pegar fogo? Vamos lá. Já ligou a bomba. Pisca alerta, tá ligado. O painel dela tá ligado? Calma aí, cara. Desliguei o pisca-alerta. Vamos lá. Coloquei a chave. Tá com 170 mil. Tá dando um erro. Será que tem que pisar na embreagem? A embreagem tá afundada lá. Tá pitando ali. Vamos ver como é que tá aqui. Calma aí. Coletor. Normal. Vareta do óleo. Tá ali. Tem um ninho de raposa aqui. Deixa eu ir lá do outro lado. Tá apertado aqui, galera. Ó o nosso caminhãozinho aí, ó. Vamos lá. Mas a embreagem tá... fincada aqui. É, não tem embreagem. Tá no neutro. Olha que legal. Tá vendo ali? Vocês conseguem ver? Ela marca a marcha. Deixa eu tentar descobrir aqui. Se tem motor de partida, né? Se não, retiraram. Buzina. Limpador. Tá funcionando. Luz interna. Não tá funcionando. Espelhinho. Vamos dar mais uma olhada aqui, galera. Olha lá, neutro. Ó. Estranho. A bomba aciona, mas não deve ter motor de partida. Seria legal se essa aqui... Olha os vidros.
tá subindo. Esse aqui quebrou. Os traseiros. Essa aqui já é elétrico traseiro, ó. Aquela nossa não é, ó. Porque essa aqui já é 190. Olha que legal essa aqui. Mas infelizmente não funcionou. Chave de farol. O limpador tá funcionando. Não sei por quê. Você tem que pisar no... Olha lá. Funcionar aquele alarme pra ver. Botãozinho dele aqui. Ele faz barulho. Deve estar desligado. Vamos cortar o fio dali e ver o que, que vai dar, galera. Tô fuçando em tudo. Até o retrovisor funciona, quer ver? Olha lá mexendo, ó. Do outro lado aqui agora. Tava pensando, como eu vou ter que lavar essa aqui, ó. Eu acho que eu vou remover essa caixa aqui, ó. Já tenho que desmontar ela. Qualquer coisa. Tirar a bateria aqui, pra não ter perigo. Eu desmonto essa aqui. Se faltar alguma coisa, eu pego da outra, ó. Mas vamos ter que lavar. Quero colocar essas rodas lá. Eu achei essas rodas mais bonitas. Vou levar ela pro lado de lá amanhã. Tá funcionando as coisas aqui, ó. E vou desmontar essa aqui, ó. Se faltar alguma coisinha, a gente desmonta aquela outra azul. Ainda bem que eu nem cortei os fios lá, ó. Corto depois maior. Despluguei a bateria ali, ó. No vídeo passado, teve bastante comentário legal. Teve bastante gente falando que o carro não presta, que o carro é isso, que o carro é aquilo. Galera, eu sei que não é um carro fácil. É um carro bastante problemático. Mas às vezes tem bastante gente que faz cada gambiarra também nos carros. Olha aí. Será que o defeito às vezes é só o carro? Ó. Isso aqui é fita crepe. E aí? De quem será que é o defeito? Eu acho que as duas pessoas têm culpa. O carro e o dono do carro. Mas é isso. A nossa, vamos tentar deixar. Não vou falar 100%. Mas o que a gente conseguir deixar de impecável, a gente vai deixar. Vamos levar a classe A pra lá. Começar a desmontar. Dar aquela geral nela. Na parte interna que tá precisando. Vamos ver o que a gente vai usar essa aqui. Mas isso vai ficar para um próximo vídeo. Retiramos o palio que estava ali embaixo no vídeo passado. A semana já acabou. E vamos lá, que eu vou mostrar para vocês o que a gente arrumou para colocar no nosso Mojipe. Vamos lá. Conseguimos umas rodas de ferro. Aro 15, ó. Tem 6. Vamos levar para o Leandro Torneiro. Na verdade, o Leandro Torneiro vai vir aqui buscar. Tem que buscar essas barras de ferro também, ó. Que ele vai reforçar. Para começar a aumentar a estrutura do Jeep. De 6, ele vai conseguir fazer 4 rodas. Parece que vai alargar as duas traseiras. Não sei. A gente conseguiu 6, ó. Eu acho que vai ficar legal. A semana já acabou, igual eu falei. Hoje é sexta-feira. Não deu tempo de mexer muito na classe A. Estamos focados aqui, ó, fazendo anúncio, que o nosso intuito é venda. Aquilo lá é mais um hobby. E a gente tá aqui, ó, a todo vapor, galera. Ó, anunciando e anunciando. Isso aqui é as coisas do Up, vermelhinho, que a gente desmontou. Ó, cabo terra. Bocal, motor de partida, tudo certinho e embalado. É o que a gente fala, sempre é uma evolução, né? Antigamente as coisas ficavam guardadas em caixa, aí a gente começou
anunciar. Era assim, sem empacotar, ó. Olha que judiação, ó. A gente tem que pegar isso aqui e agora embalar. E hoje já tá assim, ó. Tudo com o seu devido lugar, ó. Mas vamos ali que eu vou mostrar como é que tá a classe A ainda. Tá do mesmo jeito que tinha aqui. Terminei esse lado. Colei, ficou bonito. Já encomendei o para-brisa. Esse outro lado aqui falta só colar. Tirei as borrachas. E no próximo vídeo a gente já vai tá emendando a parte do chicote. Um amigo meu eletricista vai vir aí me dar uma ajuda. Mas daqui a pouco ela tá rodando. E eu ainda tenho que entregar isso aqui, galera, ó. A traseira do palinho Attractive. Galera, esse foi mais um vídeo do nosso dia do desmanche Alto Mogi. Quem precisar de peça, entre em contato. Quem tá chegando agora, se inscreva. Venha fazer parte da família Alto Mogi. Não esqueça de deixar um joinha. E olha aqui, ó. Outra doadora. Essa aqui depois, vou ver se eu consigo dar uma partida nela pra mostrar pra vocês, ó. E se as coisas daquela outra lá não der certo, a gente tem essa aqui pra tentar colocar a nossa pra rodar. Galera, mais uma vez, não esqueça de se inscrever, deixar um joinha. Se precisar de peça, desmanche Alto Mogi. Um abraço, galera! Fui!